palmeirense, aqui é o Murilo. Estou aqui, graças a Deus, e vim agradecer a todos vocês pelo carinho, pelas mensagens. E estou muito feliz de poder estar aqui, espero ajudar muito, espero lutar ali dentro de campo a cada minuto, a cada jogo. Fiquei muito feliz de verdade, contei logo para minha família de tão emocionado que eu fiquei. E quando eu conversei com eles, eu já aceitei logo de cara e já queria vir. E é isso, avante Palestra, vamos que vamos. Agora vais encontrar um grupo de trabalho fantástico, vai receber de forma simples e rápida. Ok? Estou à disposição. Mais uma vez, podem vir, tá? Tira bem o gajo, não é? Não sei, não sei. Fique com Deus, tchau. Sim, eu já assisti vários jogos do Palmeiras, já vi a intensidade. E gosto desse estilo de jogo também, gosto do estilo de jogo que ele imprime aqui. É muito bom, eu vou, sem dúvida nenhuma, vou me adaptar muito, muito bem com ele ali. Tudo que ele me passar, vou responder ali dentro de campo e ajudar o grupo. Academia, vamos lá. Murilo, regra básica do Palmeiras, chegar uma hora antes, tá? O treino da tarde era às 16, a partir das 15, pré-treino. Como é que é? Mais individual ou já tem... Existe a parte que é geral para todos, mas os preparadores ficam dentro da liberação miofascial e mais ou menos vão encaminhando. Tereza é uruguaio, aquele chileno. Mas aqui nessa quadra é feito muito exercício de core, muito pré-aquecimento, muita reabilitação. Então é muito bom, né? Quando já tem amigo assim, já conhece. E a gente vem já tanto tempo aqui no Brasil tendo essas amizades, então é importante demais na adaptação, para a gente poder adaptar mais rápido. Então estou muito feliz de poder fazer outros amigos também e poder me adaptar muito bem e ajudar o time e o grupo. Normalmente tem as palestras de jogo, e é aqui que a gente distribui o regulamento interno, e é aqui onde toda vez que vai começar uma competição a gente passa o regulamento da competição para o atleta. Eu fico muito feliz de poder saber que eu vou estar bem, né? Bem ali na melhoria ali, depois do treino, antes do treino, vou estar bem preparado. Então fico muito feliz e sem dúvida nenhuma a decisão certa de poder vir para o Verdão. E os nossos atletas amam essa sala aqui, ó, sala de bom vídeo. A TV Palmeiras também ama. Eu não me canso de rever o seu gol. Eu já devo ter visto umas 300 vezes, mais ou menos. Tudo que você precisar de recurso, de tecnologia audiovisual, você tem aqui dentro. Uhum. Dá para ambientar, deixar o ar bem bacana. Uhum. O quarto vai ser esse. Olha a sua. Além de cama boa, chuveiro bom, armário, todos os canais esportivos habilitados, Wi-Fi muito bom. Agora sou mais um da família Palmeiras. Avante Palestra!